Vai pra lá, anda. Vai logo. Titia. É, vovô. Não, Nicolas. Pode deixar. Lá, ó. Eu vou pegar. Eu vou pegar. É besta. Eu vou pegar. Titia. Bu. Ei. Ele vai falar, a escova é tão besta. Tô dá nem tchau afundindo. Pra ele, vai. Tchau, Niki. Tchau, vai embora. Vai. Tchau.